Tudo tranquilo, só ganhei, foi mais um boleto. Tô com uma saudade da senhora mãe. Dessa vez me mandaram pra mãe em Babilônia. Manda uma carta pelo Sedex. E aquele abraço pros passar que faz um boleto. Oh, mãe, oh, mãe. Manda uma carta pelo Sedex. E aquele abraço pros passar que faz um boleto. Senhora mãe, dessa vez me mandaram pra lá em Babilônia. Manda uma carta pelo Sedex. E aquele abraço pros passar que faz por onde. Mas eu tá com a minha criminal. Agradece o tempo que ela veio me visitar. Mas aqui a gente tem mil graus. Então nem morar nem tem. Salve, salve, rapaziada. DJ Ruivo aqui diretamente da MB Music, Laboratório Secreto, Estúdio 1. Como vocês sabem, a gente trabalha muito com a periferia há muito tempo. Estou mais de 25 anos no funk, graças a Deus, com todas as influências. E vocês acompanham toda a galera que vem gravar aqui no estúdio. Eu lanço uma entrevista para conhecer um pouco da história do MC. E a gente lança na página oficial do DJ Ruivo, que tem mais de 500 mil seguidores. E também as prévias aí no Instagram, que você também vai estar vendo aqui no Instagram, né? História de vida do funk, não só do DJ Ruivo, mas da molecada. E também no YouTube, no canal, que tem mais de 125 mil. Então, tamo junto, misturado aí, rapaziada. Tô recebendo dois MCs sonhadores. Esses são sonhadores de verdade, porque antes de começar a apertar o play, o rec, a gente já começa trocando ideia com os MCs aqui. E, pô, cara, cada MC que pisa aqui no estúdio, o cara vai contar a história de vida, a gente até se emociona, porque a gente fala, pô, os moleques é batalhador mesmo, é guerreiro. E esses aí estão na pista. Um tá na pista há mó tempão, o outro tá começando a carreira, mas os dois têm uma história de vida, assim, gigantesca. Gigantesca, e um é de Ribeirão. Você é de Ribeirão Preto? Exato. Um é de Ribeirão Preto e outro é lá de Pontal, mano. Se apresenta aí, qual que é o nome artístico de vocês aí? Um abraço, pô. Tamo junto, Baixada, tamo junto, Ruivo, tá ligado? É o 16, tá ligado? Conhecido como Boy nas pistas aí, Emiliano, uma década, tá ligado, mano? Na luta. Já tem um timbre forte o Boy, velho. Tem um timbre grave pra caramba aí, né? E eu moro aqui de Pontal aqui também. O Fernando, que é o vulgo. Boa tarde, galera. Meu nome é Fernando, com nome artístico MCLF. Tô começando agora a minha carreira, sou mais um sonhador, graças a Deus, né? Estamos aí, forte abraço pro DJ Ruivo aí, que é um DJ monstro aí. Graças a Deus, minha oportunidade de estar gravando com esse mano muito presença. Legal, cara, muito feliz. Ó, cara, dois caras super talentosos aí, tá recebendo hoje aqui no estúdio. Aí vamos começar a gravação. A gente fez questão de trocar um papo aqui pra vocês conhecerem a história de vida dos MCs, porque a gente tem a base, histórias de vários MCs famosos aí, tipo o Lon, que cortava cabelo, o Boy do Charme, que era ajudante de pedreiro, meu parceiro, o Nego Blue, que pisou aqui no estúdio, que a gente fez gravação, falou que vendia tapete na Tiradentes. Então, a vida do MC começa de baixo. Eu não vi nenhum MC Playboy estourar. Eu só vi um cara guerreiro estourar no funk. Eu? Por mais ser ruivinho assim, filho de dois nordestinos, meu pai vidraceiro, minha mãe foi empresária durante um tempo, até de casa de família trabalhou, então sempre me ajudou, né, na parte dos meus sonhos. E como meus pais eram da periferia do Nordeste, meu pai foi criado sem pai, sempre falou, filho, vai na batalha, e sempre acreditando, eu não tive nenhum cara com um malote de dinheiro, vai lá, ruivo. Vai ser DJ, vai ser músico, não. Foi na batalha também. E hoje, graças a Deus, eu realizei meu sonho, não passo mais vontade, graças a Deus, porque o funk me mudou minha vida. Eu só tenho que agradecer ao funk. Então, eu não vi nenhum MC Playboy. Eu conheço um que é advogado, que, tipo, não usou nenhum dinheiro do pai pra ser MC, que é o Amaral. MC Amaral, que você deve conhecer do Chiquinho Amaral aí, que é um dos caras da hora. O monstro da Baixada aí, o moleque sonhador pra caramba, vários trampos da hora. Então, tipo assim, até ele que fez faculdade sofreu pra ser funkeiro. Então o bagulho é louco, tá ligado? A batalha é louca. Conta um pouquinho da história de vocês aí. Qual foi o MC mais que te inspirou, boy, primeiramente? Boa, cara, eu posso dizer como, tipo, em 10 anos, mano, muito cara que passou, tipo, me espelhou, tá ligado? Mas um cara que marcou mesmo minha vida pra caralho ali, que deu uma atenção legal aí há 10 anos atrás, foi o Neguinho do Cacheta, tá ligado? E aí, criou com o Neguinho do Cacheta, entendeu, tá sempre, mano, presente na vida de vários MCs, né? Gente boa, fez presente na minha quebrada, os primeiros shows que ele fez na 16, nós tava junto. Isso 10 anos atrás. 10 anos atrás, caralho. Uma década, mano. Cláudio Ratinho, tá Cláudio ligado? Ratinho, é um cara que tava comigo também. A dupla que eu lancei, Cláudio Ratinho. Eu fiz música, cara. Muito Gustavo legal. Boy. E daí pra lá aconteceu muita coisa. Me fiz privado aí por muito tempo, tá ligado? E graças a Deus, mano, com vontade e propósito, tá ligado? E mandando o que é mais importante pra mim, tá ligado? Que é a ideologia, é a mensagem. A música, que a mensagem. Que transmitir aí. Independente de estourar ou não estourar, tá ligado, mano? Só de estar transmitindo as ideias que nós queremos mandar aí pros truta aí.
aí pra favela, pra comunidade, pra nós já tá valendo. Já é o ouro, né? Pra nós já era, entendeu? Tem uma frase de Bob Marley que é isso que você falou. O Bob Marley falou isso aí, falou assim: eu não quero ser famoso, eu quero ser ouvido. Entendeu? Só que a partir do momento que você é ouvido, você fica famoso. Certo, cara. Então é isso aí, tem diferença, né? Exato. De você querer ser famoso e ser ouvido. Exato. É, a diferença. E você, o LF, tipo assim, como foi o MC que te inspirou mais no funk? Como que você começou a gostar do funk? Foi aquele cara, eu quero ser aquele cara no funk, mano. Eu, né, eu me inspiro bastante no MC Dodô, né? Dodô de Minas? De Minas. Sou MC Dodô! Uma música que chama muito minha atenção, que até hoje eu escuto ela, é Fé na Vitória. E acho muito legal que ele fala muito em Deus, em Jesus Cristo, né? É um funk consciente muito pesado, né? Que chama atenção e me dá a perspectiva de vida, né? Pô, que legal, mano. Legal. E você tem filhos, tem família, a sua mãe ela apoia você no funk. Passou também por dificuldade, que eu fiquei sabendo, né? Você contou. E você falou pra mim: pô, Rui, eu quero usar o funk pra me expressar, pra tirar uma dor do que eu já passei. Enfim, o funk pra você também ele é uma terapia. É isso mesmo. O funk pra mim, né? Libertação, né? Libertação, o funk realmente. O funk pra mim tá sendo uma libertação, né? Porque eu realmente não sabia rimar. E foi uma oração que eu fiz pra Deus tá me dando uma música, né? Pra mim tá expressando a minha vida e aliviar aquele sentimento de voltar ao uso. Eu fiquei 9 meses internado, minha mãe me buscando nas ruas, né? Em boteco, né? Enfim. E hoje eu sou orgulho dentro de casa, né? Pros filhos, pra minha mãe. Hoje tem um trabalho digno, né? Tem um trabalho digno, graças a Deus. É um orgulho pra mãe, né? Quando tiver, meu filho tá no caminho certo. Qual a mãe que não quer ver o filho no caminho certo, é né? Toda mãe, né, mano? Toda mãe quer ver, pô, meu filho tá no caminho certo. Às vezes a mãe não quer nem dinheiro, não quer um real teu, mas saber que você tá no caminho certo, vixe, a mãe já fica orgulhosa, fala, pô, meu filho tá bem encaminhado, é isso que eu quero. Exato. É, muito legal. Rapaziada, a gente vai estar lançando a música desses dois fera aí, certo? Eles não são dupla, né? São carreira solo. A gente vai lançar as músicas deles no Spotify, Google Play, Deezer, iTunes, Apple Music. Vamos estar lançando aqui na página do DJ Ruivo. Vamos estar lançando no canal do DJ Ruivo. Vocês vão estar acompanhando aí. Já já vocês vão estar vendo aí. Confere aí essas duas feras, os bastidores aí da gravação de DJ Ruivo. Quer deixar algum salve aí? Fica à vontade aí, irmão. Vai moiar, hein? Deixa um salve aí, pra quem vocês quiserem aí, rapaziada. Pessoal aí de Ribeirão Preto, de Pontal. Deixa um abraço pra todos os meus parceiros também, que vem acompanhando, apoiando, tá ligado? O Lincoln, o Igor, meus parceiros mesmo de questão, tá ligado, mano? De coração, aquele abração pra minha família, entendeu? Pra todos os bro que fechando, tá ligado? E tamo junto de coração. Quero mandar um abraço pra toda a galera da Clínica Penteado. Quero mandar um abraço pra toda a galera da Clínica Penteado. E da Clínica Viver Comunidade Terapêutica. Quero agradecer minha mãe, a dona Gildete, né? Graças a Deus, né? Nunca desistiu de mim, que eu tô aí firmão até hoje. Um forte abraço e um beijão no coração para os meus filhos, Luiz e Mariana. Muito obrigado por fazer parte da minha vida. Tamo junto. E aí eu fico muito feliz que o funk sempre tá resgatando vidas também, mano. Tá ligado? E porque tem esses jovens sonhadores aqui que querem passar uma mensagem positiva, uma mensagem pra comunidade, tem uma identificação muito grande, entendeu? Eu era também um cara pra dar errado, eu era pra estar tudo errado na minha vida, mas graças a Deus eu sou o errado que deu certo, como vários MC aí, ó. Entendeu, eu tenho certeza, cara, que Deus vai abençoar a vida de vocês aí, irmão. Independente se é o DJ Ruivo ou o DJ Fulano, porque o funk tá com vocês. Vocês só vieram gravar, produzir com a minha força aqui, mas assim, o funk tá na mente de vocês, mano. Então, preserve isso daí, velho. Preserve isso daí, tá ligado, irmão? É o que eu tenho pra dizer. Se vocês quiserem falar mais alguma coisa aí, fica à vontade aí, mano. Eu agradecer a minha família. E desde já lembrar também, mano. Agradecer a todos os meus parceiros lá, Liberdade, entendeu, mano? A todos os meus amigos que se informam contra privado, vários talentos raros também lá dentro, lá esquecido, entendeu? Mais uma chance, nós pede pra sociedade. Aqui, a sociedade tem que dar uma chance. Cara, a sociedade tem que dar uma chance pra essa rapaziada, porque nós tá no Frontes hoje, tá ligado? Sem desistir, unhas e dentes, várias horas de viagem pra estar aqui, é pra representar a voz aí da periferia mesmo, desses moleques que tá lá, dos moleques que tá na rua aí, que pode desandar aí no amanhã, pro caminho certo, tá, né, ligado? E caminhar, que nós tá caminhando, meu parceiro aí no hoje aí, posso dar essa força, tá ligado, mano? Querendo ou não, batalhando e tendo uma força junto. Sim. Tá ligado? E encaminhar os moleques e marcha pra frente, mano. Do resto é nós, mano. É daquele jeito. É isso aí, rapaziada. Confere agora essas duas feras gravando comigo, com o DJ Ruivo. E tamo junto. Obrigado. Satisfação, Ribeirão Preto, Pontal, todo o interior de São Paulo que tá acompanhando o DJ Ruivo. Só tenho que agradecer a vocês, a periferia, ao funk.
Beijão no coração, tamo junto. Fudeu, modinha! É, duas. Pode dar ali? É, vou tocando. Palavra de falha. Porque não existe palavra pra descrever o quanto eu amo essa guerreira. A vitória que tem me traga é mulherada, uma droga pra coteira. O sofrimento semanal esqueci. E não me assusta quando eu te vi aqui. Não fica gritando logo, logo eu vou sair. Falei pra senhora que eu não nasci aqui, mano. Falei pra senhora que eu não nasci aqui, mano. O sofrimento semanal esqueci. E não me assusta quando eu te vi aqui. Não fica gritando logo, logo eu vou sair. Falei pra senhora que eu não nasci aqui, mano. Oh, mãe, tô com uma saudade da senhora. Dessa vez me mandaram pra longe. E essa cara cheia de flash. Tudo tranquilo, só ganhei. Foi mais um bom dia. Tô com uma saudade da senhora, mano. Fudeu, moleque do. Essa ficou foda. Essa caída ficou legal. É, tem que pensar nos campos harmônicos melhor, né, mano? Tá surgindo efeito suas orações.